aqui na Feijão, um encontro Rainha Princesas da Fenachim visitando Sobradinho. A Rainha da Feijão está aqui, a Fernanda, as princesas estão descansando, trabalharam muito, né, Fernanda? Tá boa a festa? Tá ótima a festa, uma expectativa do público muito grande. Então já deixar o convite para todos comparecer à nossa festa, que com certeza já é um sucesso. Não dá esse ano na próxima, né? Oi? Se não der desse ano, vai na próxima, né? Vem pra Sobradinho. Com certeza, a melhor feijoada do Brasil, com certeza se encontra e sempre vai se encontrar aqui em Sobradinho. Ótimo. Nossas amigas de Venâncio aqui, Rainha, Dayana. Né? Olá, pessoal, tudo bom com vocês? Bom, assim como a nossa rainha daqui convidou para a festa, vou lançar o meu convite também, pessoal. Vamos visitar Venâncio Aires de 5 a 8 e 11 a 15 de maio para prestigiar um bom chimarrão, porque aqui tem o sabor do Brasil e lá em Venâncio o sabor do Rio Grande. Então vamos, pessoal. Teremos o show da Anitta, Bruno Barreto, o Rapa, Grupo do Bola, Padre Alessandro Campos e, como vocês podem ver, muita mulher bonita também. É, tem as embaixatrizes aqui também da Fenachim, né? Isso, exatamente. Vitória. Joyce Ribeira. Que também é garota verão de Sobradinho. Isso aí, também garota verão. Explica como é que é isso aí. Meu pai é de Sobradinho e eu moro com a minha mãe em Venâncio. Daí fica coração meio dividido, né? Dividido. Representei Sobradinho no Garota Verão e outros concursos também. E agora eu tô lá em Venâncio, representando Venâncio, que é onde eu nasci, onde eu cresci, onde eu vivo ainda, né? Muito bem. Toma muito chimarrão em Venâncio? Claro. Toma, é verdade, chega na cidade, todo mundo tomando chimarrão. Claro, todos que forem visitar Venâncio Aires serão recebidos com um bom chimarrão na nossa terra. Qual é o segredo de um bom chimarrão? Ah, o segredo é fazer um chimarrão com muito amor. A erva boa se encontra lá em Venâncio Aires, então fica mais fácil para fazer o chimarrão. Eu gostaria apenas de fazer um comentário aqui a respeito da Joyce. A caminho de Sobradinho, ela veio nos auxiliando a respeito da história, da cultura daqui. Inclusive, eu achei muito bacana a história do nome. É. Sim, ela foi professora de história, quem sabe, por que não? Um Sobradinho, né? Sim, e ela foi nos auxiliando, contando toda a história. E ela tem muito carinho por aqui, assim como por Venâncio. Tanto é que ela representa ambas as cidades. Tá certo. Como é que surgiu o Sobradinho? Ai, bebê. Esqueceu. Frente aqui da... Esqueceu, não. Eu sei do Sobrado, né? Da entrada do município. E ali... Tá o Sobrado ainda? Não, tá. Tá ou não tá? Coloquei, tá, coloquei tá, ela na saia justa. Não tá mais lá. Olha, me botando a saia justa aqui. Sumiu o Sobradinho. Não tá aqui ainda, né? Estamos cidade, aqui ainda. Cidade. Ficou a cidade. Qual é o grande show que vamos ter? Bom, são vários, né? Exatamente. A Fenachim vai contar com diversas atrações nacionais. Nós teremos no dia 6, Anitta. No dia 7, Bruno e Barreto. No dia 13, Grupo do Bola. Dia 14, O Rapa. E para fechar com chave de ouro, o Padre Alessandro Campos, no dia 15. Muito bem. Só faltou os Rolling Stones, né? Mas quem sabe... Quem sabe para a próxima. Mas façamos... Eles estão perdendo, né? Claro. Estão perdendo eles. Mick Jagger. E Venâncio. É. Imagina. Mas seguinte, então, como a princesa ressaltou, eu também no início do vídeo, a respeito dos shows nacionais, nós contamos também com muitas atrações regionais, tradicionalistas, para engrandecer a nossa cultura, enaltecer o nosso maior símbolo, porque o nosso slogan é o quê? É a festa com o sabor do Rio Grande. Então nada melhor do que valorizarmos a nossa cultura. Ok, muito bem. Eu só queria que você falasse sobre o vestido, você falou que não tem uma cor... Ah, é, exatamente. Achei bem interessante a tua explicação, né? Sim, eu comentei antes com a nossa rainha que o nosso traje... Esse aqui é o verde, né? Exatamente. Verde. O nosso traje, ele junto, ele forma a bandeira do Rio Grande do Sul. E eu comentei que, assim como juntas precisamos do significado da bandeira do Rio Grande do Sul, as soberanas também precisam estar em harmonia para o real significado, que é a nossa festa, a nossa divulgação. Então precisamos estar unidas, porque se não estarmos juntas, não temos muito significado. O maior objetivo é estarmos juntas, unidas, em prol da nossa divulgação. Bem, todos a Venâncio Soares na Fenachim, e obrigado, Fernando, todo o pessoal de Sobradinho pela acolhida, uma bela festa. Sobradinho é sempre acolhedora, bonita, encantadora. Com certeza, Sobradinho sempre esperará todos os visitantes de portas abertas, sempre com muito carinho, muito amor. Nos sentimos muito honradas em receber a corte da Fenachim, que com certeza é um exemplo de festa para o nosso estado e também para o Brasil. Obrigada, meninas. Isso. Nós que agradecemos todo esse acolhimento, fomos muito bem recebidas. Então isso aqui não é merchan não, viu, pessoal? Realmente a festa é muito acolhedora e sabe receber o visitante. Muito bem. Então viva, viva
viva Sobradinho, viva Feijão, viva Verão, viva Fenachim! Viva! Viva!